que você fez? Reiniciar envio. Vai, reiniciar envio! Segurança no laboratório quântico. Segurança no laboratório quântico. Alerta vermelho. Viu no laboratório, era só um estágio inicial de um experimento muito importante. Pode não ser agradável, mas o Aurora é o futuro da espécie humana. O único futuro, na verdade. Olha só, volta. Corrupção, mudança climática, guerra nuclear. A humanidade está fadada à autodestruição. Mas o Aurora pode mudar isso. Me ajuda a concretizar o próximo estágio da evolução humana. Nós podemos salvar vidas, podemos evoluir. Sec, vocês estão vendo isso? Ela tá morrendo. Você trouxe companhia? Todo mundo que matou e torturou. Tudo aquilo foi pra salvar sua vida de merda. Você é patética. Isso não é por mim. Com nossas mentes na nuvem, a humanidade suportaria qualquer desastre natural. Ficaremos seguros, livres e felizes pra sempre. Você não tá nem aí pra humanidade. É só uma criança mimada chorando pra ter o que quer e foda-se tudo, inclusive sua mãe. Você ainda tem tempo para corrigir as coisas. Continue o meu upload. Me deixe viver para eu continuar o meu trabalho. Olha, você não pode acreditar na palavra dela. Desliga os aparelhos e acaba com isso. Seja qual for a sua decisão, ela não pode te impedir. Eu não posso. Então a escolha é sua. Por favor, não. Por favor, não faça isso. Eu não quero morrer. Muito bom. Tô orgulhosa de você, amiga. Tudo o que podemos fazer agora é tirar umas selfies com o corpo. Mas depressa, a segurança está a caminho. Toma cuidado. Acabei saindo da pior forma possível, que é morrendo. A Albion acaba de botar um dos nossos no cantinho do castigo. Agora é a sua vez. Então agora é comigo. É hora do contra-ataque. Olá, ainda está aí? O que houve? Acabou. A Sky já era. Porra, que bom. Uma mentirosa a menos no mundo. Mesmo assim, não consigo parar de pensar nas IAs que ela criou. Lobotomizadas, escravizadas, que merda.
Não tô preocupada. Tamo junto nessa. Podemos fazer qualquer coisa. Nada de amolecer pro meu lado. Nossa relação é só profissional. Vamos mantê-la assim. Até mais. Oi, coração. Deram bem. Bom saber que posso contar com vocês. Podem usar os Hubs 404 para concluir contratos. Eu vou estar por aí, lutando pelo bem. E espero encontrá-los nessa. Até mais. E esse foi o vídeo aí, finalizando o final de semana gratuito, escolhendo matar a Sky. Vou esperar ficar 50 no jogo, igual Hot Dogs 2 ficou. Mas é um jogo legalzinho, dá pra se divertir, né? Muito obrigado por assistir e até mais.